Bom, o centro de zoonose ele está dentro da área de vigilância e saúde da prefeitura, né? A área de vigilância e saúde compreende a vigilância sanitária, a vigilância epidemiológica, o serviço de verificação de óbitos e o centro de zoonoses também, né? Então, nós estamos dentro da área de vigilância e saúde. É um setor que existe em Taubaté desde 1990, né? Um serviço que existe em Taubaté desde 1990. Que tem, como o próprio nome diz, com a função principal de monitorar e controlar as possíveis entradas de novas zoonoses no município e as controle das que já existem, de uma maneira que a gente tenha aí uma máxima segurança para o munícipe com relação a essas doenças, né? Lembrando que zoonoses são todas as doenças que são transmissíveis de um animal para o homem, né? Direto ou indiretamente, através de algum vetor, alguma coisa assim, mas sempre há essa transmissão, a participação do homem e do animal na mesma doença. Bom, o Centro Zoonose está num terceiro endereço desde a sua criação. Primeiro ele foi na Rua Escolástica, Professor Escolástica Bicudo, na Independência, onde hoje é a quadra dos esportes sobre rodas, né, patins, skate. Depois se mudou para o Vale do Itaim, ali próximo ao Comando de Aviação do Exército, próximo ao hotel. E agora nós estamos na estrada municipal, na estrada particular dos Remédios, 2764, no bairro dos Remédios, né, numa área de 18 alqueires. Boa parte dessa área é de área de preservação, área verde, né, que nós estamos recompondo ali a mata ao redor do Rio Una, né? Nós estamos localizados ali, uma área bem extensa, bem muito mais projeto mais moderno, muito mais confortável do que os anteriores. Olha, a questão do trabalho voluntário, ela existe, mas ela tem que ser regulamentado através da nossa Secretaria de administração, área de recursos humanos. Você pode fazer um pedido, né, ou participar de alguma ONG que realize trabalho conosco lá. Hoje o trabalho dos voluntários ele é muito importante, no sentido de que o CCZ ele atua principalmente na questão da prevenção de zoonoses e também no recolhimento de animais em situação de risco ou que apresente risco para outras pessoas, outros animais. Então esses animais são retirados da rua, principalmente cães e gatos, levados para o CCZ, passam por um processo de triagem, passam por um período de observação para a ocorrência ou não de algum tipo de zoonose, principalmente a raiva, que é uma zoonose extremamente importante. São castrados, vacinados e ficam lá à disposição, né? Hoje nós temos cerca de 500 animais alojados no CCZ, e nós precisamos, a partir do momento que ele é castrado, vacinado, ele não tem mais o que fazer ali, ele não deveria estar mais no CCZ. Então nós temos algumas ONGs, principalmente a ONG Chico Pata, que trabalha conosco na questão da adoção. Também temos o pessoal da Caravana Animal, que é um grupo novo que está surgindo aqui, que pega os animais do CCZ e realiza feira em espaços públicos do município. Da Chico Pata é sempre no Polipet, todo segundo sábado do mês. E o pessoal da Caravana Animal faz um final de semana por mês ali na região, no Parque Renato Pena, que é o Parque do Horto, ali ao lado da Rodoviária Nova, né? Então são parceiros que nos ajudam nessa questão, com esse trabalho voluntário. Apesar de ser um trabalho voluntário, é um trabalho extremamente rígido no que diz respeito ao horário, né? Muitas vezes as pessoas se oferecem para fazer um trabalho voluntário no CCZ, mas de acordo com uma disponibilidade de assim, quando der eu vou. Não é, a gente precisa de, por exemplo, se a pessoa for se comprometer aí toda terça-feira, nós vamos estar contando com a presença dela toda terça-feira no Centro Zoonose para nos ajudar. Ah, eu vou fazer uma feira de adoção nesse final de semana, nós estamos contando com isso. Nós preparamos os animais, deixamos os animais prontinhos de banho tomado, ou eventualmente há uma necessidade que a pessoa leve para fazer aquele banho mais elaborado no pet shop, passar um shampoo, uma coisa assim, colocar todos aqueles adereços que normalmente são colocados, isso nós não fazemos. Mas nós deixamos o animal pronto lá.
Se a pessoa não vai, fica mais complicado. Outros voluntários têm atuado no sentido do quê? De tirar fotos, né, desses animais e postar em páginas, não só da prefeitura, mas da própria ONG, de redes sociais, no intuito de que a gente tenha um aumento no volume de adoção desses animais do CCZ. Olha, todo animal resgatado ou animal que tenha recolhido de via pública, né, sem dono, ele fica por um período de 10 dias em observação, né? Não ter certeza que não aparece o dono, que não há evidência de nenhuma doença. A partir daí, você pode ir ao CCZ todos os dias da semana, de segunda a sexta-feira, portanto, no horário de 1 até as 4 horas da tarde, visitar os canis. Nós temos animais lá que já ficam em canis de adoção. Por que canis de adoção? São canis onde os animais já passaram por todo esse processo que eu já falei, de castração, vacinação, observação, cura eventualmente de alguma doença que eles tenham, né? Estão ali prontinhos para adotar. Levar um documento, né? Um CPF, o RG, preencher uma ficha. Você é orientado ali pelos nossos atendentes, pelos nossos funcionários com relação aos cuidados, né? Fazemos um exame clínico ali na hora de entrega, verificando se precisa de mais alguma coisa, e você sai de lá com o cão. Temos a possibilidade também, através do aplicativo da prefeitura e do próprio site, de você fazer uma vistoria online ali daqueles animais, né? Então você vai ali no site, vê o animal que te interessa e já vai pro CCZ, olha, eu queria esse animal aqui, número tal, e a gente localiza para você e te disponibiliza o animal. Bom, isso aí é uma questão muito importante. Hoje, boa parte do abandono de animais acontece por um não planejamento na vinda desse animal para casa, né? Quer seja um animal adquirido, um animal de raça adquirido, aí comprado muitas vezes por um preço alto, quer seja aquele animal que você ganhou de repente de um amigo, que o cachorro cruzou, ele te deu o cachorro de presente, um filhote de presente, quer seja a própria adoção por parte do CCZ, né? Dentro do CCZ. Você precisa saber que esse animal vai, dependendo da idade dele, se for um filhote, estar com você ali por 10, 12 anos. Então, naqueles 10, 12 anos, você tem que entender que quando você viajar, vai ter alguém que necessário ou levar o animal, ou ter alguém que cuide desse animal. Você terá as despesas com o veterinário, né, questão de uma consulta pelo menos por ano, as vacinas, as vermifugações. Aspectos são muito importantes que acabam fazendo com que as pessoas abandonem, são o animal certo no lugar errado. Então você tem um animal que é extremamente, por exemplo, um cão de pastoreio, algumas raças de pastoreio que estão bem na moda, são raças para locais grandes. Então não adianta você pegar um cachorro daquele e colocar num apartamento de 45, 50 metros quadrados. Ele tem uma necessidade de um espaço, de uma atividade o tempo todo. Mesma coisa animais de grande porte, né? Animais, cães de grande porte, como dogue alemão, mesmo labrador, mesmo Rottweiler, são cães grandes, né? Que necessitam de um espaço adequado para eles. Não precisa nem muitas vezes ser muito espaço, mas não pode ser um apartamento, por exemplo, para esse cão, né? Questões relacionadas, por exemplo, volume de cocô e xixi que o animal faz. A ração que o animal precisa, muitas vezes a pessoa não dimensiona e acaba adquirindo ou ganhando um animal de raça grande que vai comer ali, sei lá, meio quilo de ração por dia, que acaba pesando no orçamento da família, né? Também tem essas questões econômicas. Basicamente é isso aí. A gente sempre trabalha na questão das adoções, entrevistando, expondo tudo isso para que eles tenham plena consciência. Tanto é que por conta dessas dificuldades, muitas vezes de espaço, muita gente morando em apartamento, cresceu muito nos últimos anos a adoção de gatos, né? Os gatos vêm tomando
um lugar muito importante como animal de companhia, principalmente nesses locais aí aonde há uma limitação de espaço. Não, nós temos outros animais também, né? Mas são mais difícil acontecer, mas cavalos recolhidos em via pública, muitos desses o dono não aparece para reclamar, ou muitas vezes esses animais estão em situação de maus tratos, né? Evidenciado por lesões corporais ali, lesões graves ou estado nutricional ruim. Então nós optamos por fazer um laudo, nós fazemos um laudo desse animal, e não devolvemos o animal para o proprietário. Nós temos um respaldo da lei que quando o animal é vítima de maus tratos, o proprietário não tem o direito de recolher, de receber esse animal de volta e tem que ficar por um período aí sem animais na posse dele, né? Então há uma possibilidade de você adotar, por exemplo, um cavalo que esteja recolhido no CCZ. Para isso, há necessidade de você ter, por exemplo, uma propriedade rural, né? Não vou doar um cavalo para você trazer de volta para o meio da cidade. Então você tem que ter uma propriedade rural no seu nome, CPF, RG, comprovante de endereço. E se é o caso, por exemplo, de você não ter essa propriedade no seu nome, você tem um contrato com a pessoa permitindo que você leve esse animal para lá, né? São feitos exames de algumas doenças importantes, é feita a vacinação e você recebe esse animal, né, retira o animal e leva para sua propriedade, assinando um termo de como se fosse você é um fiel depositário para a prefeitura daquele animal. Então, se eventualmente esse animal morrer ou se você passar esse animal, doar esse animal para outra pessoa, você tem que nos comunicar imediatamente. Olha, nós temos algumas ONGs, né, como eu falei, essa ONG Chico Pata, que doa para a gente vacinas para as outras doenças que não são zoonoses, né? Nós vacinamos eles de rotina contra a raiva, né? E essas outras doenças, normalmente essas ONGs têm feito a doação. Porque não é previsto, a gente tem uma instrução normativa do Ministério da Saúde que ela disciplina os gastos com zoonoses, com centros de zoonoses. Então eu posso investir desde que se justifique por conta de ser um problema de zoonose, um problema de saúde pública. Eu não posso, por exemplo, fazer qualquer procedimento que saia fora disso aí. Então uma cirurgia estética ou mesmo uma cirurgia ortopédica que não justifique, né, que não seja não tenha uma justificativa quanto a gasto de saúde pública, ele não pode ser feito sob pena de responsabilidade do chefe do setor, no caso eu, e do prefeito em segunda instância. O serviço de castração gratuita, ele está inserido dentro do programa de controle de raiva, né? Nós sabemos, por exemplo, no controle da raiva, que você tem dentro de uma população, essa população de animais abandonados é a que é mais suscetível a contrair raiva e a transmitir raiva. Por quê? Porque eles não têm, muitas vezes, o acesso à vacina. Embora nós façamos as campanhas, não tem quem leve aquele animal de rua para ser vacinado. Então, quando você diminui a sua população de cães de rua, né, de cães abandonados, você automaticamente você diminui os riscos de transmissão de raiva no município. Hoje o programa funciona através da inscrição, né, ela é livre demanda, como a gente chama. Há um critério social no sentido de que a gente prioriza os casos, por exemplo, de pessoas mais carentes que moram em habitações onde não haja possibilidade, por exemplo, de você conter o animal ali para que ele não reproduza. Então, casas localizadas em áreas rurais, conjuntos habitacionais que muitas vezes não tem um muro,
entre uma casa e outra, que o animal fica ali solto, circulando, ou fica numa corrente, ou fica numa casinha ali, mas tem acesso, sofre acesso de outros animais que podem vir a cruzar com ele. Esses casos são prioritários para nós. Nós temos cerca hoje, nós fazemos cerca de 3 mil castrações por ano. A aquisição também através de emenda parlamentar de mais 1.000 castrações. E temos uma fila de espera hoje na casa de 2.000 pessoas solicitando a castração dos animais, né? É uma fila bem grande. Ela não tem ela não tem, para não ter o critério social, muitas vezes as pessoas até que têm condições acabam se inscrevendo. Mas como a gente entende que o grande objetivo da castração é a redução de população, para nós é interessante que haja essa redução. Independente se é um animal de raça, mesmo que seja uma raça pequena, que seja um animal que a gente comumente chama de vira-lata, ele não reproduzindo, para nós é o que interessa, porque isso aí vai evitar o abandono e uma série de doenças que podem vir também.